Belo voleio. Agora no voleio. Firme agora no voleio. A Luiz Stefani. Escapou o voleio da Laura. As russas conseguem a quebra de saque. Fazem 2-0 no primeiro set. Game para Vezina e Kudermetova. Elas fazem 3-0 neste primeiro set. Bem agora, game para o Brasil, elas confirmam o saque, 3-1 para Vezina e Kudermetova no primeiro set, mas esse game aí durou quase 10 minutos, foi importante para a dupla brasileira. Agora cobriu bem a rede Kudermetova, game para o Comitê Olímpico Russo, elas fazem 4-1 neste primeiro set. Ace brasileiro. Confirma o serviço ali a Luiz Stefani. 4-2 para Kudermetova e Vezina neste primeiro set. Atrasou. Opa. O golpe, jogou para fora Kudermetova. O Brasil devolve a quebra de saque. 4-3 para a Rússia, né, para o Comitê Olímpico Russo nesse primeiro set. Opa! Bem, olha o Zé Pigossi no saque. Game Brasil, tudo igual, 4-4 no primeiro set. Aí, aprofundou demais a direita ali. A bola era ótima da Laura, a intenção era ótima, né? Na linha essa bola da Luiz Stefani. 15 iguais. E as russas aproveitam a oportunidade, vencem o primeiro set, 6-4 para Kudermetova e Vezina. Elas fazem 1-0 na decisão do bronze. Mas... jogou para fora, Vezina. Firmeza no voleio da Luiza. Game para o Brasil. Elas fazem 2-0 no segundo set. E aí matou o ponto no smash. A Vezina, game. Kudermetova, Vezina, 2-1 para a dupla brasileira neste segundo set. Que firmeza da Laura. Que firmeza para confirmar o saque. 3-1 para o Brasil neste segundo set. É, agora dominou o ponto com a direita com o Kudermetova. Game para o Comitê Olímpico Russo. 3-2 para o Brasil neste segundo set. Firmeza junto à rede, matando no voleio a Luiz Stefani. Game Brasil. 4-2 para o Brasil nesse segundo set. Atrasou a devolução, hein? Game com Kudermetova e Vezina. 4-3 Brasil nesse segundo set. Excelente. Ace da Luiza, 15-30. Kudermetova
Sol, será? Tem alguns adjetivos para isso, né? Engrossada, pichotada, madeirada, vários. Bem no saque a vizinha, elas confirmam o serviço 5-4 Brasil. Jogou pra fora, Vesnina! O Brasil vence o segundo set, empata o jogo 1-1. E a definição do bronze vai pro terceiro set, vai pro super tie-break. Que momento, hein? Kudermetova virou um jogo de simples, a Kudermetova contra a Laura. Beleza. Olha a devolução da Laura, tava faltando essa devolução, hein? Bem agora, Luiz Stefani. Bola fora da Vesnina. 9-9. Vibra, Laura Pigossi. Que momento, Zé. Emocionante demais, hein? Que vitória que elas conseguiram, ainda mais nessa situação, salvando o match point. Incrível que essas meninas fizeram, não só nesse jogo, como em toda essa campanha. Entraram por último ali, com muitas desistências. A Laura nem sabia que estava inscrita. Olha a campanha que essas meninas fizeram. Primeira medalha do Brasil no tênis. Olha a vibração do Jaime Sims, Eduardo Frick. Toda a delegação brasileira fazendo a festa. O Brasil é bronze. E esse bronze tem muito gosto de ouro. Que conquista extraordinária para o tênis brasileiro. Olha a alegria da Laura Pigossi, a alegria da Luiz Stefani. O Brasil no tênis conquista sua primeira medalha olímpica.